voltamos aqui então. O que que eu já adiantei aqui que eu vou esperar vocês fazerem? Dá uma pausinha aí, faz essas carreiras e volta aqui. Ó, aqui, medindo nisso aqui, tá? Deixa eu dar um zoom pra vocês verem melhor. Aqui do meio, sem correntinha nenhuma, você vai fazer uma, duas, três, quatro. Quatro vezes. Sem correntinha nenhuma, não tem nenhuma correntinha. E os demais, as demais carreiras, ó, não tem mudança. Aqui continua a mesma, aqui continua a mesma, aqui continua a mesma. A única coisa é que você vai colocar três correntinhas. Só isso. Então, se você já fez uma, duas carreiras, faça mais duas. Eu preciso de quatro. Um, dois, três, quatro. Faça lá, volte pra gente fazer a próxima carreira, que aí a próxima, que é a quinta aqui, muda. Ok? Vamos lá? Bem, feito então, ó. Um, dois, três, quatro, você já fez aí. Nós vamos começar a próxima. A próxima, aqui, ó. Não tem aqui, ó, dois? Antes daquele meio que a gente vai fechar para fazer a manga. Então, aqui, nós vamos começar a aumentar aqui. Então, eu vou fazer três correntinhas. Vou colocar mais um ponto alto aqui dentro. Vou fazer duas correntinhas da laçada. Aqui dentro, vou colocar mais dois pontos altos. Ué, aquele. Isso não é o ponto V? É. Mas vou colocar mais dois pontos altos aqui. Duas correntinhas de intervalo. E vou colocar mais dois pontos altos. Então, ficou assim, ó. Abertinho, igual nós fizemos. Cadê? Aqui embaixo. Tá bom? Só aqui que tem esse aumento. Então, toda vez que você se deparar com esse lado aqui, ó. Com esse desenho aqui que a gente não mudou desde lá de baixo. Tanto depois, tanto antes, vai ter esse aumentinho aqui. Já nos demais, é três correntinhas. Faz o ponto baixíssimo, executa aqui o nosso ponto abacaxi, fazendo três correntinhas e um ponto baixíssimo em cada argola. Tá? E aqui no meio não tem aumento nenhum não, tá? Por enquanto ainda continua fazendo os pontos Vs, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Sem correntinha nenhuma, a gente pula para cá outro ponto V e faz dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faz então aqui as três correntinhas e continua executando o ponto abacaxi. Então, você vai executar. Sempre quando chegar esses dois, não tem correntinha nenhuma de intervalo, você segue. Faz tudo isso aqui. Quando chegar aqui, tem aquele aumento. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas. Três correntinhas, ponto baixíssimo, ponto V, três correntinhas, ponto baixíssimo, três correntinhas. E o que você fez aqui, você vai fazer aqui. É isso só nessa carreira. Vamos lá? Bem, terminamos a carreira. Oi, senhor, eu fiz errado aqui, ó. Coloquei os três aqui. E aqui não é, não pode mudar. Aqui não pode mudar, gente. Aqui é só dois, ó. Tá vendo? Às vezes a gente perde um trabalho inteiro por não prestar atenção. Nesse caso, foi a minha atenção, né? Mas vocês aí, eu sei que fizeram bem, né? Você fez bem certinho, né? Pronto, terminamos essa carreira, ok? Agora, para a próxima, nós iremos fazer. Aqui ainda não vai mudar, mas aqui sim. O que vai acontecer aqui? Aqui eu vou entrar aqui dentro. Vou fazer um ponto V. Lembra que nós fizemos, abrimos aqui? Então, aqui eu faço um ponto V aqui, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Faço o intervalo de uma correntinha, dou a laçada e do outro lado eu faço o meu ponto V. Isso que você tá fazendo aqui, você já fez. Eu tô falando isso por quê? Porque futuramente, quando nós unirmos debaixo do braço e fizermos a primeira carreira depois disso, vocês vão fazer, vão seguir isso. Vocês vão fazer sozinha até o final. Então, tá vendo que aqui, ó,
Você já fez isso aqui. Então, isso que você está fazendo aqui, você vai fazer aqui agora. Então, é uma repetição. Só que futuramente, este aumento não vai existir nessa lateral aqui. Vai existir só aqui, que é onde você fez aqui, ó. Que vai chegar uma hora, você vai fazer o aumento aqui. Então, tem que prestar muita atenção, porque depois é você que vai fazer, tá bom? Então, vamos lá. Subi aqui o ponto V. Três correntinhas. Desço aqui com ponto baixíssimo. Executo o meu ponto abacaxi aqui, que tá quase acabando. Apenas duas argolinhas. Venho aqui aonde estou. Faço três correntinhas. E aqui eu não tenho aumento nenhum, não faço nada, continuo fazendo dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos, que é referente ao nosso ponto V. Aqui. Sem correntinha nenhuma, já pulo pra cá e executo o meu ponto V. Então, a mudança, por enquanto, né? Seguindo a contagem aqui de baixo, a mudança é só aqui. Tá bom? Então, você vai fazer essa carreira toda. Lembrando que essa parte não muda, o que muda é aqui. E vamos fazer então. Bem, finalizando então essa carreira, ó, tá vendo que ele já tá começando a empapocazinha aqui, ó. Já tá pedindo aumento. Então, vamos aumentar. Aqui é onde você fez os dois pontos altos aqui com uma correntinha de intervalo, que é antes daqui. Nós vamos fazer ponto baixíssimo no próximo ponto alto. E vou fazer aqui dentro o ponto V. Três correntinhas que equivalem a um ponto alto, mais um ponto alto, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Feito isso, eu tenho que aumentar. Então, daqui aonde eu tô, eu já dou a laçada aqui entre esses dois pontos V, eu venho aqui no meio e faço outro ponto V aqui. Invadi mesmo. Vocês não falaram nada, mas eu já coloquei meu ponto V aqui. Agora, eu venho aqui e faço o ponto V novamente. Qual que é essa base? Você tá lembrado? Olha lá no início que você fez. Qual que é essa base? É a base pro próximo ponto aqui, ó. Hoje, nós vamos colocar na próxima carreira os novos pontos altos. É isso? Quase isso. Que agora a gente tem uma mudança um pouquinho diferente, tá? Depois vai ser tudo normal, mas por enquanto não. Então, vamos aqui, faço três correntinhas, desço aqui, ó, fazendo uma argolinha no ponto abacaxi, que não tá acabando. Faço mais três correntinhas. Dou a laçada e aqui, o que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui? Não, por quê? Porque o que você fez aqui, você vai fazer aqui e aqui vai se repetir. Aqui já é outra coisa. Aqui eu venho e faço dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Daqui é onde eu estou. Dou a laçada, venho aqui no espaço e faço dois pontos altos, duas correntinhas. Lembra que a gente não colocou correntinha nenhuma aqui, né? Só estamos invadindo aqui, ó. Dois pontos altos. Novamente, venho aqui, coloco dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Três correntinhas e executo o ponto abacaxi. Então, basicamente, tudo, tirando essa faixa aqui, tudo aqui vai ser de três, ó. Tudo você vai colocar três, tirando isso aqui que não. Vamos lá? Bem, vamos lá. Terminei a carreira. Fizeram tudo três aqui? Beleza, deixou uma só argolinha, né? Ok. Vamos para a próxima, então. Essa próxima vamos executar aqui o ponto V, faço
Faço três correntinhas, mais duas aqui dentro, duas correntinhas e mais dois pontos altos aqui dentro. Ok? Feito isso, terminado, o que que eu faço agora? Agora eu faço duas correntinhas, dou a laçada e aqui continuo executando o ponto V. Isso mesmo. Agora aqui, ó, tô executando último ponto alto. Agora eu faço duas correntinhas. Então aqui você viu que eu fiz duas correntinhas de intervalo, né? Na anterior não tinha nenhum intervalo. Esse já tem duas correntinhas entre os três pontos V. Que o ponto V é dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Agora eu venho e faço três correntinhas. E aqui, minha última argola, eu venho e faço um ponto baixíssimo. Opa! Ó, fiz o ponto baixíssimo, agora eu faço três correntinhas. E executo aqui meu ponto V. Então, você vai fazer isso, que agora é uma repetição, né? Que você fez aqui, você vai fazer aqui. Você vai fazer isso até nós chegarmos aqui. Quando chegar aqui, você para, que tem um porenzinho aí na manga, que eu vou te explicar já. Vamos lá? Eu pensei que ia mudar alguma coisa aqui, mas na verdade, não vai mudar nada. Vai ficar a mesma coisa. Então, é só você continuar aqui, quando chegar esse outro desenho, você fazer três correntinhas. Veja que você não faz nada, que você coloca um ponto baixíssimo, sobe três correntinhas e o ponto V. Então, nas próximas carreiras, você já sabe que aqui não muda. A gente tem mais duas ainda antes de fechar o braço. Então, não vai precisar eu parar aqui. Eu vou ensinar lá, ó, aqui eu não faço nada, é aqui que eu pego e dou o ponto baixíssimo. Então, eu vou só ensinar primeiro e você segue que não muda, tá? Vamos lá, então? Vamos lá, terminamos a carreira. A outra agora. Faço o ponto V aqui. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ok? Daqui onde estou, eu não faço correntinha nenhuma, simplesmente só dou a laçada e aqui dentro desse ponto V do meio. Eu vou ter que colocar aqui pontos altos, igual esse pontos altos que fizemos aqui, que foram 9, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, isso mesmo. Então, é isso que nós vamos fazer aqui. Aqui eu vou colocar 9 pontos altos. Então, um na carreira toda, tá? 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, mais um, 9. 9 pontos altos, faço depois duas correntinhas. Não, não faz correntinha, não. Não, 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 sem correntinha nenhuma. Eu já venho aqui e faço o meu ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. E agora, Keila, agora não acabou, acabou o nosso ponto abacaxi. Acabou aqui, mas a gente vai começar aqui o ponto abacaxi, tá? Então, o que que você faz? Sem correntinha nenhuma, de novo, novamente, você dá a laçada, corre aqui e faz o seu ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas. O que fala blusa ponto abacaxi? Porque ele é feito inteirinho de ponto abacaxi. Acaba um e já começa o outro. Então, é essa aqui a sua carreira. Já na próxima, a gente já vai dividir a cava, tá bom? Então, essa você termina, a próxima a gente já vai fazer as cavas. Vamos lá? Bem, agora é a hora da tensão dobrada. Que nós iremos aqui, ó, dividir a nossa blusa. Tá bom? Vamos estar dividindo ela entre manga, que essa parte aqui é a manga,
e o corpo, tá? Esse vídeo não vai ser igual ao branco, que eu vou ensinar vocês a como diminuir, que eu vou ensinar vocês. Esse não vai ser um vídeo igual, não, que você pode conseguir fazer, hein? Não. Eu vou seguir o gráfico e vou nele até o fim, porque muita gente está dizendo que eu tô estragando o gráfico. É, não fazendo como o gráfico pede. Mas muitas das vezes o gráfico, ele não é correto. O jeito que eu ensino é o jeito que eu ensino para você fazer para uma criança, né, tirando medidas, usando a fita métrica. E tem gente ficou postando dizendo que nós não somos costureira para usar a fita métrica. Eu acho que nós somos estilistas do crochê, que fazemos uma roupa específica para aquela, porque a outra pessoa não vai ter a mesma roupa. Pode ser o mesmo gráfico, mas vai cair diferente na roupa, porque nós fizemos cada uma, né, à mão para cada uma. Mas esse vídeo é em homenagem a essas pessoas, tá? Que quando for pedir, alguém for pedir essa blusa em tamanho menor ou maior, ela não vai ter essa dica minha, tá? Infelizmente, os próximos vídeos eu vou continuar fazendo do meu jeito, mas esse daqui não. Esse aqui eu vou seguir nitidamente o gráfico, como a maioria. Maioria não, né? Como os que comentam, né? Aqueles que comentam, eu sei o que pensam. Então, aqueles que comentam, eles querem que eu faça. Então, beleza, bora lá. Então, vamos seguir aqui o gráfico. Daqui pra frente é uma repetição. Repetição, repetição, repetição. Quando você terminar de fazer esses pontos abacaxi, logo vai surgir outro aqui, ó. Outro ponto abacaxi aqui. E assim vai. Nós fizemos um, dois, vamos começar no terceiro. E você vai fazer. Eu só vou ensinar você agora a dividir aqui debaixo do braço. Depois vai ser uma sequência. Que essa sequência você já sabe, tá bom? O gráfico tá na descrição do vídeo. Então, eu não preciso estar fazendo mais essa blusa, né? Apenas quando chegar no final, porque é uma sequência. A parte mais difícil aqui, o restante é só você seguir que vai ser igual. Chegamos aqui então, caminho com ponto baixíssimo no segundo ponto alto. No próximo, subo três correntinhas, faço dois pontos altos aqui. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Como aqui é o final de uma que eu vou ter que fechar, então aqui a gente não faz nada. Eu vou fazer só lá no outro, tá bom? Então a gente vai. Vamos lá então fazer. Três, dois pontos altos. Daqui eu faço uma correntinha, dou a laçada. Cada ponto alto, ó, eu faço um ponto alto e uma correntinha em todos esses nove, que você já fez isso duas vezes, que é esse aqui e este aqui. Então, você vai repetir isso. Um ponto alto e uma correntinha, ponto alto e uma correntinha, assim. A gente vai seguindo. Cheguei aqui no último ponto alto e uma correntinha, ó. Então eu venho aqui, faço meu ponto V. Nossa, que dor de cabeça. Dois pontos altos. Aí, daqui aonde eu tô, sem correntinha nenhuma, eu já pulo aqui pro ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E executo a mesma coisa que eu fiz aqui em todos essa carreira até chegar aqui. Quando chegar aqui, a gente para. Porque a gente vai separar. Vamos lá? Bem, chegamos então aqui, ó, pra fechar o braço. Talvez o braço não seja tão largo assim,
Mas eu vou seguir o gráfico à risca, como todo mundo fala. Eu tenho que seguir. Infelizmente, eu vou ter que fazer assim esse vídeo, tá? Mas os próximos eu faço do meu jeitinho, porque assim as pessoas veem que não é tão. Seguir gráfico não é tão fácil assim. Que as dicas que eu dou às vezes é bem importantezinha. Ó, então daqui é aquela parte que nós fazemos diferente, correto? Que nós e sempre mantemos. E aqui também. Então eu cheguei aqui, ó. Eu teria que fazer três correntinhas, ponto baixíssimo aqui e o ponto B. Não vou. Daqui onde eu estou, eu dou a laçada. E vou direto, pulo tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui eu pulo. Não faço aqui e vou direto ao ponto V lá do outro lado. Direto ao ponto V aqui. Fazendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aí eu continuo fazendo, né, uma correntinha. E continuo fazendo aqui ponto alto, uma correntinha. Agora eu vou fazer tudo circular, mas mais já pro tronco, pra parte do busto, né? Da barriga. Keila, e se a minha ficar larga? Tô seguindo o gráfico. É chato, né? Ah, mas eu tenho que fazer assim, desculpa, tá? Você que é iniciante, você que já tem, né? E já sabe. É que às vezes a gente tem que ouvir as pessoas e as pessoas têm que ver. Às vezes a gente quer uma coisa. Sabe quando você quer uma coisa? Eu quero uma coisa. Aí Deus fala assim, tô então. Entendeu? Tipo, você tá namorando um cara que ele é violento, que ele bate em você, já, né? Que você vê, assim, no comportamento escolar que ele é violento, ele é violento. Ele agride, entendeu? Ele é violento. Bate nos amigos. E você quer namorar com ele, porque ele é bonito. Aí você quer namorar com ele. Ó, tô seguindo só o quê, tá? Só pra gente tirar essa conclusão. Aí você quer namorar com ele, e Deus fala assim, tá bom, vou fazer ele se apaixonar por você. Tum. Se apaixonou, estão casados hoje. E hoje quem apanha não é seus amigos, é você. É porque não adianta nada ele ter boniteza e ele ser violento. Então, quando tá mostrando, né? Ó, eu tô aqui pra ajudar, sua mãe fala. Não case com ele. Não faça isso, não vá viajar, não mude de estado. E várias outras pessoas também falam, tenta dar ouvidos. Entendeu? Porque às vezes é pro seu, às vezes não, a maioria das vezes é pro seu bem mesmo. Você tá fazendo algo que futuramente não será bom. Então seria ótimo a gente. Aí Deus fala, tô, então faz. Então eu tô nesse vídeo, tô no vídeo assim, ó. Segue o gráfico à risca? Tô seguindo o gráfico à risca. Mas vai dar certo, você vai ver. Vai dar tudo certo. Então eu vou terminar essa carreira aqui. Quando chegar lá do outro lado, você faz a mesma coisa, tá? Faz esses dois vezinhos aqui. Depois a gente vai fechar a blusa. Vamos lá, então? Bem. Já dei toda a volta. Agora eu venho aqui, ó, que eu pulo isso e pulo isso e faço um ponto baixíssimo aqui. E agora, Keila? Agora, se eu deixar esses dois pontos aqui, ó, deixa eu abrir ele. Deixar esses dois pontos Vs aqui, não é igual a esses dois pontos Vs aqui, que tá sempre, ó. Dentro do ponto abacaxi, agora é só você continuar. Que você já sabe. Depois eu vou vir só para fazer a manga e mostrar para vocês como que faz a manga. Então você só vai fazer isso várias vezes até você achar o comprimento. Qual que é agora, Keila? Você já fez dois aqui. Segue igual aqui, ó. Segue igual aqui. O que você fez aqui, você vai fazer aqui e até o comprimento que você desejar. Aqui você já fez. Ó, aqui você já fez dois motivos, depois o final do ponto abacaxi você fez duas vezes. Aqui você também fez duas vezes. Então você vai ter que fazer mais uma, duas, três e já na próxima você muda. Tá bom? Vamos fazer o comprimento então. Depois que você fizer o comprimento, eu venho e explico para você como que você vai fazer a manga. Vamos lá? Vamos ao comprimento desejado, pelo menos o meu, tá?
Eu fiz aqui algumas carreiras. Ó, fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras, contando com a primeira, tá bom? O tamanho que eu quero. Agora, aqui na última carreira, nós vamos começar fazendo o ponto V mesmo, que é permitido, que é devido. Vai cair um monte de coisa aqui. Baguncinha santa. Tá, fiz aqui. Só que aqui, ó, não deu seis. Lembra que a gente tem acostumado a fazer seis? Aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí no sétimo muda. O nosso aqui deu diferente, ó. Deu um, dois, três, quatro, cinco. O seis já vou mudar. Vou mudar por quê? Porque é a última carreira. Não vai ter mais aumento nenhum. Então, em vez de eu fazer o aumento aqui na sexta, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na sétima fazer o aumento? Não, eu faço o aumento, mas pra finalizar. Já para deixar fechado essa carreira. Então, eu faço aqui o ponto V, dou laçada no meio, entre o ponto V e o outro. Eu executo ponto V, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Sem correntinha nenhuma agora. Então, na verdade, não é isso. Ele da selva. Ó, faço ponto V, não faço nada aqui, faço apenas duas correntinhas, dou a laçada, venho aqui e faço o meu ponto V. Então, aonde você já vem fazendo dentro de baixo nenhum intervalo, aqui você faz o ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Coloca três correntinhas agora. Desce na primeira argola um ponto baixíssimo, três correntinhas, ponto baixíssimo. Então, ficou aqui uma argola só. Faz então três correntinhas, e aqui você faz o ponto V, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Aí você coloca aqui duas correntinhas, laçou do outro lado. Do outro lado, Keila, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Então, essa carreira você vai fazer assim, aumentando aqui, colocando o intervalo que anteriormente não existia. Vamos lá? Bem, agora a próxima carreira é o quê? Vamos lá. Eu vou fazer aqui, ó. É, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, que é o ponto V. Naquele espaço que nós fizemos de duas correntinhas aqui, eu vou dar a laçada e vou vir aqui e vou fazer. Só que antes eu tenho que fazer um intervalo de uma correntinha. Dou a laçada, venho aqui e faço o ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Agora eu venho e faço uma correntinha, dou a laçada, venho aqui no intervalo e faço dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ok? Feito isso, você executa o ponto V. Só que aqui, em vez de você fazer três correntinhas, como a gente já está acostumado desde lá de baixo, você vai fazer cinco. Um. Dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui, faz um ponto baixíssimo na última argola. Cinco correntinhas de novo. Dá a laçada, vem aqui, faz o ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aí você faz uma correntinha. Uma correntinha. E no intervalo aqui, você vai colocar dois pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos altos. É isso mesmo. Dois pontos altos aqui. Aí vem com uma correntinha de intervalo. E aqui você repete a mesma sequência daqui. Fazendo dois pontos altos, correntinhas, pontos altos. E aqui, ó, em vez de três, lembra que é sempre cinco correntinhas na última carreira de finalização. Vamos lá? Bem, última carreira. Faço o ponto V. Faço duas correntinhas, mais o ponto V aqui, dois pontos altos,
duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo local. Aí, sempre você vai fazer duas correntinhas de intervalo e o ponto V. Aqui, aonde acabou o nosso ponto abacaxi, você vai fazer o intervalo também. Nas carreiras anteriores, nós não fazemos intervalos, né? Mas aqui a gente vai fazer duas correntinhas. Pula todo esse ponto V aqui, laça, vem aqui, faz o ponto V. Então, só diretão ponto V, tá bom? Aí depois você vem fazendo ponto baixo. Quer dizer, ou ponto baixíssimo, se você quiser o ponto baixo, ou ponto baixíssimo em toda a volta e finalizou. Aí agora, desculpa, agora a gente vai partir pra manga. Vamos lá? Bem, chegada então no comprimento da blusa, eu fiz os pontos baixos aqui, ó. E acabou. Agora nós vamos passar para a parte da manga. Aqui. Essa manga aqui, que tá deste tamanhão, mas que não vai ficar assim. Vamos lá pegar a agulha, pegar a linha, pra gente fazer a nossa emenda. Pegada então aqui a blusa, né? Eu vou fazer o quê? Vamos lá. Começa a emendar da lateral aqui. Sabe onde a gente tá fazendo sempre? Aqui, ó. Isso, esse desenho. Então, é esse aqui que a gente vai pegar. Então, aqui a gente vai fazer o ponto V. É só ponto V, não tem outro ponto. E não vai ter correntinha nenhuma de intervalo, somente ponto V. Então, aqui eu vou emendar e vou fazer três correntinhas. Dou a laçada, no mesmo local eu coloco outro ponto alto, duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo local. Ok? Feito isso, dou a laçada. Aqui, você vai ter que dividir aqui em três, embaixo do braço. Deixa eu abrir mais a blusa aqui, ó. Tá assim aqui, tá? Correto? Então, você vai pular tudo isso aqui. Tudo isso aqui você pula. E esse espaço aqui, ó. Na verdade, este aqui, ó. Você vai colocar aqui dentro a agulha e vai fazer o seu Vzinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas e mais dois pontos altos aqui dentro. Ok? E agora? Vamos lá. Agora, sem correntinha nenhuma, você dá a laçada. Aqui, ó, vai ser o meu meio. Pula este pedaço. Aqui, você vem, coloca dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo local. Feito isso, a gente vai virando. Dá a laçada, pula esse pedaço aqui. Aqui nesses dois só, qual nós fizemos aqui, nós vamos fazer aqui o Vzinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos no mesmo local. Tô entendendo, né? É simples, só esse pedaço aqui que dificulta. O resto é tranquilo. Aí, sem correntinha nenhuma de intervalo, não esqueça que entre um V e o outro não tem correntinhas de intervalo, tá bom? Você dá a laçada, aqui não tem um V? Então, vai fazer um V aqui. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Agora, a gente já vai partir para esse lado aqui, ó. Então, este lado é. Porque vai dando a volta no braço, né? Dá a laçada, pula tudo isso aqui. Aqui você entra e faz, ó,
que já tem um ponto V, certo? Você vai fazer o ponto V aqui. É, esse pedaço da manga é um pouquinho demorado, porque se eu falar faz aí, depois eu volto, tipo, vocês vão se perder. Aí não vai ficar certo pra mim. Da laçada, aqui, ó, você colocou 9 pontos altos, correto? Então, você vai contar 1, 2, 3, 4, 5 e vai colocar no quinto ponto alto, vai fazer o seu ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo local. Você fazendo essa base, você vai seguir isso por um bom tamanho. Laçou, ponto V, então vem aqui, faz o ponto V. Estamos fazendo a manga, tá? Estão sempre me pedindo uma blusa com manga, então aí está. Lacei, aqui tem outro ponto V, então eu executo o ponto V de novo. Lacei, conto 1, 2, 3, 4, 5 e faço o ponto V aqui também. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Eu vou fazendo isso até fechar aqui o meu círculo, né? Que eu tô virando a blusa. Aqui tem outro ponto V? Tem. Então, aqui nós fazemos novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo local. Outro ponto V aqui. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. E agora, Keila? Agora a gente continua. Aqui a gente conta 1, 2, 3, 4. No quinto ponto alto, nós fazemos também o ponto V. Até chegar lá onde nós começamos. Aqui vai ser só círculo, não vai ser vai e volta, não, vai ser círculo. Vamos fazer voltas. Ó, estamos chegando quase. Lacei, aqui eu venho, faço mais um ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Aqui também, dois pontos altos. Não, eu não vou deixar vocês fazer sozinha essa parte, porque pode haver dificuldade, né? Apesar de estar fazendo uma repetição, mas pode haver dificuldade. Tiro tudo aqui, tô chegando já, ó. Aqui novamente eu conto 1, 2, 3, 4, 5, faço o ponto V. E dois pontos altos no mesmo local. Dou a laçada, aqui eu venho e faço ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas. E dois pontos altos. Cheguei aqui, o que que eu faço? Pulo tudo isso aqui, venho aqui aonde eu comecei, coloco na terceira correntinha um ponto baixíssimo, caminho no próximo ponto alto com ponto baixíssimo, chego aqui no meio do meu ponto V, faço um ponto baixíssimo e começo tudo novamente. Três pontos altos, mais um ponto alto aqui dentro, duas correntinhas e mais dois pontos altos aqui dentro. E aí, aonde foi feito o ponto V, eu vou fazer ponto V. Só que eu preciso de uma certa quantidade aqui de ponto V. Eu preciso de 17 sequências. Então, aqui, ó, tenho, vou contar junto com vocês. Vou começar por aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, é isso mesmo. 17
pontos V's, que agora eu vou definir o tamanho. No gráfico, tá pedindo que você faça essa sequência por aqui, por um tanto, e esse tanto chama 42 carreiras. Então, você vai fazer aqui, ó, 42 carreiras, para depois a gente fazer um detalhe na manga. Vamos lá? Bem, feito então aqui, ó, as 42 carreiras, olha a nossa manga como ficou. Desse tamanho aqui. 42 carreiras. Eu vou finalizar aqui a minha manga, fazendo um pequeno detalhe. Lembrando que nem toda manga vai ser 42 carreiras. Por quê? Às vezes o braço da sua cliente é maior. Então, você vai ter que aumentar. Então, por isso, pegue a nossa bendita fita métrica. Meça a sua manga, que tá dando aqui pra mim. Da onde eu comecei. 45 centímetros. Meça a sua cliente, se o braço dela também é 45. Se for, bateu. Se não for, aumente. Só que lembrando que ainda teremos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais 9 carreiras pra cá. 9 carreiras que vamos fazer o nosso detalhezinho aqui, tá bom? Então, vamos lá. Nessa carreira agora, você vai pegar, ó, eu já coloquei. Você fez 42, né? Agora, vamos fazer a 43. Suba aqui 3 correntinhas. Dou a laçada, coloco mais um ponto alto. 2 correntinhas, lacei e mais 2 pontos altos no mesmo local. O que, que eu tô fazendo agora? Tô fazendo um detalhe da manga, pra não ficar uma manga assim, ó, sem graça. Então, a gente tá fazendo um detalhezinho. Então, por três vezes, eu vou fazer o ponto V. Então, fiz um, vou fazer o segundo ponto V, sem correntinha nenhuma por enquanto, tá? A gente vai executar 3 vezes o ponto V. Fiz 2, lacei, vou aqui mais um. 2 pontos altos, 2 correntinhas e mais 2 pontos altos no mesmo local. Ok? Então, feito isso, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou, sem dar correntinha nenhuma de espaço, vou dar a laçada e no meio, olha, minha linha tem um nó. Gosto quando acontece isso, né? Amo. Eu dou a laçada e no meio do ponto V aqui, eu vou fazer 2 pontos altos. Vou ter que esconder esse nó aqui depois, que coisa, não foi o que fiz. Foi da linha mesmo. 2 pontos altos, uma correntinha, lacei. No outro ponto V, eu venho e coloco 2 pontos altos. Só isso aqui. Feito? Vou repetir novamente. Aqui, direto, vou dar a laçada e vou fazer o ponto V. 2 pontos altos, 2 correntinhas e mais 2 pontos altos. Mais uma vez, outro ponto V. São 3, né? 2 pontos altos. 2 correntinhas e mais 2 pontos altos é o segundo. Mais uma vez, 2 pontos altos. 2 correntinhas e mais 2 pontos altos. Aqui, ó, 3 vezes o ponto V. Agora, eu dou a laçada, no ponto próximo ponto V, eu coloco 2 pontos altos, faço uma correntinha de intervalo, dou a laçada, venho aqui no próximo ponto V e faço apenas 2 pontos altos. Então, eu vou fazer isso em toda a minha volta, vamos lá? Voltamos! Voltamos, mas voltamos de um modo diferente, por quê? Porque quando eu falo para vocês que o gráfico que às vezes está na revista não é o mesmo quando a gente executa, as pessoas brincam comigo falando, ah, você está mentindo, mas não tô não. Olha aqui agora, o gráfico pede, deixa eu mostrar o gráfico para vocês, pra vocês não falarem que eu estou mentindo. Ó, dá para ver, aproxima mais, ó, o gráfico pede 17 motivos que nós fizemos no total da virada por 42 carreiras.
Na 43, nós vamos fazer esse motivo que é o que eu acabei de ensinar para vocês. Três motivos em V, esse motivo aqui, correto? Que nós fazemos dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, e você vai repetir isso. Ok, aí a gente pega e a gente faz. Três motivos em V, dois motivos em pontos altos. Fiz isso em toda a volta. Só que eu chego aqui, faço meus dois motivos de pontos altos, o que que acontece? Agora eu tenho que fazer três. Então eu venho aqui, vou fazer apenas dois, porque aqui, ó, vai dar quatro. E eu não preciso de quatro, eu preciso de três. E agora, Keila? É, gente, quando eu falo pra vocês, vocês não acreditam. Agora nós vamos desmanchar, infelizmente. Porque tá errado. E eu vou ensinar pra vocês uma adaptação. Não, eu tô seguindo o gráfico. A gente que fala pra mim seguir o gráfico, eu tô seguindo o gráfico, né? Só que às vezes eu faço adaptação porque o gráfico tá errado. Então, nós vamos fazer uma adaptação aqui. Em vez de nós fazermos esses dois, dá pra ver? Essas duas carreiras aqui, ó. Esses dois motivos aqui. Eu vou fazer só esse daqui, ó. Esquece isso aqui. Isso aqui você esquece, essa parte pra cá. E vou fazer só essa parte aqui. E vai dar certo. Então, vamos lá. Vamos fazer aqui dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. E a chuva vem vindo. É, pessoal, eu descobri. Quem fez essa blusa foi a elaboração da artesã Lúcia de Borba. Depois eu vou botar Lúcia de Borba. E ela postou no site da Euroroma. Tá? Não sei se dá pra vocês acompanharem, tá muito longe, muito perto, tá muito fraquinho mesmo, na verdade. E o gráfico da manga é este aqui. Tô tentando escurecer o máximo, mas não vai dar pra vocês verem tanto. Só que, deixa eu tentar aqui aumentar, aqui. Só que nós fizemos aqui, ó, 17 motivos. Ímpar. Se eu soubesse que nós íamos fazer esse modelo aqui, ó, esse modelo aqui para fazer a manga, eu não teria feito com 17. Eu teria feito com 16, porque eu já tentei fazer essa sequência aqui, ó, várias e várias e mais várias vezes e não dá. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Não sei. Se você quiser tentar aí com 17, tenta. Você vai colocar três motivos de ponto V. Depois, sem correntinha nenhuma, você vai colocar dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos aqui na base do ponto V no meio. Depois, você vai repetir isso. Isso aqui vai ser uma repetição. Você vai fazer o ponto V, vai voltar aqui, vai fazer três ponto V. Você vai repetir isso. Não dá certo. Não dá certo, não dá certo. Só que o nosso fim não pode ficar assim, sem graça. A gente tem que fazer um modelo diferente. Então, eu pensei aqui no modelo que a gente tá fazendo, tá? De manga, que vai ficar legal. Que não vai ficar assim, não vai ficar igual a esse, tá? Não vai ficar igual, mas vai ficar legal. Por quê? Porque a blusa é essa. E eu aumentando a manga aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Não ficou muito parecido, não. Não ficou igual ao gráfico. Então eu não sei o que ela fez. Aqui não tem 17, gente. Porque ímpar não dá. Tem que ser par. Mas tudo bem, já fizemos 17. Eu não vou desmanchar pra cancelar um, não. Eu vou assim dar um jeito de resolver esse problema fazendo com você um motivo, tá bom? Então vamos, tá bom? Então vamos lá. Como eu disse para vocês, esse modelo não existe, assim, existe lá no gráfico, mas aqui a execução, como eu disse para vocês, que eu quero seguir
fielmente ao gráfico, não vai ser possível por esse motivo, porque lá a medida da. Não dá, não dá, gente. Eu fiz, não dá. Não dá. Eu quero que dê, mas não dá. Que nem, ó, são três. Aqui são 17, tá? Eu vou pegar, ó, 3 e 2, 5. Então, pra ser correto, ó, 3, 2, 5. Depois eu vou colocar, pegar mais 3, mais 2, 5. Mais 3, mais 2, 5. E mais 3. Vai faltar os dois aqui. Vai faltar os dois para dar intercalado, um motivo e o outro, motivo e outro, motivo e outro. Então, gente, eu fico, olha, eu tô até estressada. Detesto quando não dá certo o gráfico que a gente segue, mas tudo bem. Ó, aqui onde eu tô, fiz dois pontos altos, duas correntinhas, lacei, vou colocar dois pontos altos. Para fazer aqui uma adaptação, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui, ó. Duas correntinhas, entro aqui no próximo ponto abacaxi, faço um ponto baixíssimo, subo um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, entro no próximo ponto abacaxi e desço um ponto baixíssimo. Esse foi o mais próximo que eu consegui fazer, e assim, o que não vai aparecer tanto que tá errado. Que eu perdi um tempo aqui, gente. Era pra ter feito isso aqui no meio de maio, no comecinho do frio. Lá pro dia 21 de maio era pra estar saindo o vídeo pra vocês no canal. Mas essa manga deu pano pra manga, pra falar a verdade. Ó, essa vai ser a nossa sequência. Ponto V, no meio do ponto V, ponto baixíssimo, cinco correntinhas, ponto baixíssimo, duas correntinhas e ponto V. Essa será a nossa sequência. Vamos lá? Ó, estamos na sequência, correto? Só que aqui, como eu sempre disse para vocês, né? Tinha que ter mais dois aqui, 18. Tinha que ser 18 ou no 16, mas aqui tem o 17. Tudo bem, tudo bem. Eu vou fazer aqui uma adaptação, mas mediante isso que eu vou fazer, não vai alterar a sua manga, tá bom? Se você tiver um outro projeto, um outro projeto de manga aqui, ó, você faz e coloca. É melhor se garantir assim, tá bom? Então, eu venho aqui, faço duas correntinhas. No primeiro aqui, ó, no primeiro ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo para não ficar tão estranho, entendeu? Faço cinco correntinhas. Desço aqui no último ponto alto, aqui, ó, no último é um, no segundo dois, faço um ponto baixíssimo, subo duas correntinhas e no, na terceira correntinha aqui do ponto alto da carreira, eu fecho com ponto baixíssimo. É, vai ter que ser assim, gente. Desculpa, desculpa mesmo. Mas vamos lá. Ah, ponto baixíssimo no próximo ponto alto. Não vou voltar mais nesse assunto, já resolvi. Ponto baixíssimo aqui dentro. Subo três correntinhas. Faço ponto V, aonde, né, tem o ponto V, eu executo o ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas. Dois pontos altos. Ok? Agora, daqui onde eu tô, eu dou a laçada aqui dentro dessa argola aqui, eu vou colocar seis pontos altos. Um, dois. Ai, enroscou aqui. Três, quatro, cinco, seis. Feito isso, dou a laçada, venho aqui. E faço outro ponto V, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Aqui vai ser nossa carreira, tá bom? E aqui não tem, ó, correntinha nenhuma, não. Na próxima tem. Vamos lá? Bem, próxima carreira. Aqui sempre vai ter o ponto abacaxi até não ter mais. Então, aonde você fez os seis pontos altos, o que que você vai fazer agora? Vai fazer uma correntinha, vai dar a laçada. Minto, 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 não tem uma correntinha, não. Daqui onde você tá, você dá a laçada. Em cada ponto alto aqui que você fez, você vai fazer um ponto alto, uma correntinha.
outro ponto alto, uma correntinha, mais um ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto. Começa com ponto alto e finaliza com ponto alto. Sem intervalo nenhum, vem aqui e faz o ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ok? Vamos lá? Vamos lá! Agora, nós vamos começar a próxima carreira. A carreira é, aqui é ponto abacaxi. Então, você vai subir aqui três correntinhas, vai fazer o ponto V mesmo. Mais um ponto alto, duas correntinhas e dois pontos altos. Aí, agora, vamos começar a efetuar o ponto abacaxi, ó. Uma correntinha, desço aqui nesse espaço, faço um ponto baixíssimo, três correntinhas, um ponto baixíssimo, três correntinhas, ponto baixíssimo, três correntinhas, ponto baixíssimo, três correntinhas, ponto baixíssimo, uma correntinha e ponto abacaxi. Ponto abacaxi. Sim, efetuamos a primeira carreira do ponto abacaxi. Agora é o ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ok? Feito isso, você vai fazer essa carreira de ponto abacaxi que ficou com uma, duas, três, quatro argolas. Na próxima carreira aqui que você vai surgir, vai fazer o ponto V, uma correntinha, os pontos aqui abacaxi, a diminuição, e você vai ficar com uma, duas, três argolas. Aí, quando na próxima você for ficar com duas carreiras aqui, duas argolas, você para e me espera. Vamos lá? Bem, próxima carreira, ó, chegamos aqui, ó, três. Agora seria que nós vamos fazer dois, né? Vai ficar aqui duas argolas. Então, nessa aí, eu falei para vocês esperarem que eu tô chegando e já cheguei. Na terceira correntinha, o ponto baixíssimo sempre para fechar. Ponto baixíssimo no próximo. Ponto baixíssimo aqui dentro. Ponto V agora. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui tá o detalhe, tá? Por quê? Porque aqui muda. Aqui o ponto V é como? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá, aqui, ponto V, ok? Só que agora a gente vai colocar outro ponto alto. Então, duas correntinhas, lacei e aqui dentro coloco dois pontos altos. Então, ficou assim, ó, três lotes de pontos altos. Feito? Aí, aqui eu continuo. Uma correntinha, ponto baixíssimo. Por isso que eu falei pra vocês esperarem. Porque é aqui que muda, tá? E não o ponto abacaxi em si. Então, é isso que a gente vai fazer nessa carreira toda. Vamos lá? Próxima carreira, então. Olha como tá ficando. Tá funilando o ponto abacaxi aqui e formando a nossa, o nosso detalhe aqui da manga. Agora, nós fizemos aqui, ó, ficou dois espaços, né? No ponto abacaxi, ó. Um aqui e um aqui, correto? Então, aqui onde eu estou, eu faço ponto V. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ok? Feito isso aqui, o que que eu faço agora? Uma correntinha, dou a laçada e aqui eu faço o meu ponto V. Sendo dois pontos altos. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ok? Uma correntinha só. E aqui, eu acho que a gente vai ficar já com uma argolinha, né? Venho aqui, faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas, ponto baixíssimo. Uma correntinha. E aqui, eu vou repetir o que eu fiz aqui. Bora lá para terminar essa carreira. Vamos lá, penúltima carreira. A penúltima é
Sempre caminhando, sempre caminhando. Aqui eu vou fazer o ponto V, subo três correntinhas, mais um ponto alto, mais dois correntinhas, mais duas correntinhas, mais dois pontos altos. Agora aqui você vai colocar uma correntinha, deixa eu ver no gráfico, vai colocar uma correntinha, laçou no meio onde você fez uma correntinha aqui. Você vai fazer ponto V. Então, aqui em vez de dois pontos V, vai ser, a gente vai embutir um terceiro aqui, ó. Aí vai para uma correntinha, laçou, e aqui eu faço dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Agora, não tem mais argolinha, né? Então, o que eu faço? Três correntinhas. Uma, duas, três. Desço aqui um ponto baixíssimo. Feito? Subo três correntinhas e executo o que eu fiz aqui, eu executo aqui. E essa é a nossa penúltima carreira. Depois iremos para a última. Vamos lá? Bem, pessoal. Última carreira. Então, ó como tá ficando a nossa manguinha, é só um detalhe. Lembrando que cada braço tem um tamanho, você tem que medir para ver se vai dar certo ou não, tá bom? E sabe aqui onde você fez tudo ponto V aqui com uma correntinha de intervalo? Então, aqui você vai fazer a mesma coisa, essa última carreira. Tudo ponto V. Tudo ponto V, ó. Ponto V, dentro de ponto V com uma correntinha, ponto V, correntinha, ponto V novamente. Aqui, fez ponto V? Uma correntinha, passa para cá, vai direto aqui no ponto V e faz o ponto V de novo em cima. E assim a gente finaliza a nossa carreira com tudo sendo ponto V de vitória. Porque tudo no final dá certo e acaba em vitória, ok? Agora nós vamos para a última parte. Claro, você vai terminar essa manga. Temos a outra lá, são duas mangas. Terminando as duas mangas, você vai fazer um detalhezinho aqui, ó, na gola. Eu já fiz, mas é coisa tão simples que você vai falar assim, ai, Keira, bem que você não precisava mesmo. Aqui, ó, quando a gente iniciou, nós não fizemos argolinhas aqui, ó. Lembra? Fizemos argolinhas. Então, em cima de cada argolinha, ó, uma argolinha você vai fazer ponto V, com uma correntinha de intervalo. Pula uma argolinha na outra, ponto V. Uma correntinha de intervalo. Isso na primeira carreira. Pula uma, na outra, ponto V. E assim você termina a carreira inteirinha, ó. Toda a volta da camiseta. Segunda carreira, ponto V. Uma correntinha também. Mesma coisa. Na terceira carreira, ponto V. Uma correntinha também. Então são três carreiras de pontos V, ó, repetidas, com uma correntinha de intervalo. E aqui na última carreira, o que você vai fazer? Aqui, ó, não tem ponto alto aqui, ponto alto aqui? Então, em cima de cada ponto alto, você vai fazer um ponto alto e vai colocar entre, em cada dois pontos altos, você vai colocar uma correntinha. Dois pontos altos, uma correntinha. Dois pontos altos, uma correntinha. Na outra carreira, que é a última, você vai repetir: ponto alto, uma correntinha. Ponto alto, uma correntinha. E acabou. Tá pronta a nossa camiseta. Eu vou colocar na Karina para vocês verem como que ficou. Vamos lá?